Fala galera, hoje eu vou ensinar vocês a fazer o hard reset no G300 e deixa eu ver aqui a referência dele. Oh, esse aqui é o J105, é por causa que o G318, o G316, é tudo parecido, é igualzinho na verdade. E de quebra ainda esse vídeo ainda serve para eles também. Esse aqui é o J1 Mini, tá bom? Tira a bateria, vou tirar a tampinha aqui, tira a bateria. Tira os chips que tem no aparelho, tira cartão de memória, tira tudo que tiver aí de itens pessoais, tá bom? Lembrando que o hard reset, formatação, apaga tudo, tá? E aperta aí o botão home, botão volume mais e botão power. Aperta os três. Quando ele acender a tela, aparecer a imagem, você solta todos. Só esperar agora. Apareceu o robozinho do Android morto. Você vai descer, ó, botão mais para subir e menos para poder descer, certo? Deixa eu tirar um pouco do brilho que eu não tô conseguindo ver nada. Pronto. Pronto, aí, ó. Desce até a opção aqui, ó, Wipe Cache Partition e seleciona com Power. Já apagou o cache. Agora você vai descer até o Wipe Data Factory Reset, tá vendo? E seleciona com Power novamente. Desce até a opção Yes lá embaixo. E seleciona com Power, formatando a data do aparelho. Pronto, já está formatado. Está na opção Reboot System Now, você seleciona com Power novamente, certo? Agora o aparelho já vai reiniciar, certo? Eu vou deixar ele aqui e vou pausar o vídeo. Lembrando que quando a gente faz esse procedimento, o J1 Mini ele tem segurança, igual esses aparelhos mais recentes aí, que é a proteção de conta Google, né? Então você precisa lembrar a conta do Gmail que você utilizava no aparelho, tá bom? Se você não lembrar, você vai precisar fazer o desbloqueio. Mas fica calmo, se você não lembrar, o próximo vídeo que eu vou gravar vai ensinar a fazer o desbloqueio desse aparelho, tá? Se eu tô te ajudando, deixa aquele like, se inscreve no canal, beleza? Comenta aí se funcionou, se não funcionou, tá bom? E não se esquece de ativar o sininho para receber notificações de outros vídeos, porque assim como esse, tem um monte de vídeo interessante, cara. Eu trabalho com muitas marcas, trabalho com caixinhas de som, telefone rural, muita coisa, cara, muita coisa mesmo. Então já mete o dedo no like aí, se inscreve no canal, beleza? Para poder fortalecer a gente aí. Ah, Davi, o seu no vídeo foi rápido, o meu demorou. Mano, o tempo que demora para poder iniciar o aparelho varia de um pro outro, tá? Então, mesmo que o seu seja o mesmo daqui do vídeo, a mesma cor, tudo igualzinho, mano, sempre vai ter uma diferençazinha, tá? Então, fica tranquilo quanto a isso aí, tá bom? Sempre tem isso, essa diferençazinha, ó. Uns demoram mais, outros são mais rápidos. Eu mesmo nem me importo mais com isso, que eu já peguei tanto celular. E cada um deles é de um jeito que eu já mesmo já nem fico mais medindo o tempo não. Eu só faço procedimento e deixo aí. Se sua bateria estiver descarregada, você põe para carregar, beleza? Só para poder ter certeza que não vai dar nenhum problema, tá? Porque se a bateria acabar no meio do procedimento, você pode ter algum problema, tá bom? Pronto, o aparelho já iniciou. Vamos clicar no amarelinho aí pra ver se ele vai estar bloqueado. Pronto, esse aqui tá bloqueado. Vocês estão vendo que
O nome próximo, ele tá bem clarinho, não dá para clicar, tá vendo? Isso quer dizer que ele tá bloqueado a conta Google. Então eu vou ensinar vocês como fazer o desbloqueio, beleza? Então já vai no link da descrição aí, mas antes de ir pro próximo vídeo, deixa o like, tá bom? Valeu, até a próxima aí, falou.